Atenção, um terremoto de magnitude 7.1 sacudiu a cidade do México e regiões vizinhas na noite desta terça-feira, 7 de setembro, sem vítimas até o momento ou danos significativos registrados até agora. E nesse vídeo eu vou trazer todas as informações que você precisa saber a respeito deste forte terremoto no México. Então, vem comigo. Seja bem-vindo ao canal Tudo Sobre Geografia. Eu sou o professor Bruno Barros e aqui nós fazemos vídeos sobre astronomia, fenômenos da natureza e aulas de geografia. Se você tem interesse nesse tipo de assunto, já se inscreve no canal e deixa o seu like para fortalecer a nossa comunidade educativa aqui do YouTube. Então, esse é um vídeo rápido, sem muita produção. Já estava na cama, deitado, pronto para dormir, quando eu vi essa notícia do terremoto no México. Então, vou trazer as notícias que nós temos até o momento para manter você informado, tá? Eu tenho esse compromisso com você de trazer vídeos relevantes sobre fenômenos da natureza. Então, um terremoto de magnitude 7.1 sacudiu a cidade do México e regiões vizinhas na noite desta terça-feira, dia 7. Eu estou lendo aqui no meu computador a notícia. Sem vítimas ou danos registrados até agora, informaram as autoridades. O terremoto teve seu epicentro a 11 quilômetros a sudeste de Acapulco, Guerrero, no sudeste do México, de acordo com o Instituto Sismológico Nacional, enquanto as autoridades federais até agora não relataram vítimas, e nós torcemos para que realmente não haja vítimas neste forte tremor no México. Em primeiro momento, o Instituto Sismológico Nacional registrou uma magnitude de 6.9. O chefe da Secretaria de Segurança Cidadã da Cidade do México sobrevoava a capital para fazer uma avaliação do terremoto. O terremoto causou um colapso nervoso no centro da Cidade do México, cujos habitantes ainda guardam a trágica memória do terremoto de também 7.1 de magnitude registrado em 19 de setembro de 2017, que abalou o centro do país e deixou 369 mortos, a maioria na capital. A cidade do México foi devastada por terremotos que ocorreram em setembro de 1975, que deixaram mais de 10 mil mortos. O México é um dos países que mais tem atividade sísmica no mundo. Seu território está no Círculo de Fogo do Pacífico, que eu já falei aqui no canal várias vezes. Essa grande área é altamente suscetível a terremotos e tem o formato de uma ferradura que liga a América e a Ásia. O México está sob influência de cinco desses blocos sólidos que sustentam os oceanos e continentes, que são as placas tectônicas. A maior parte do território mexicano está na placa norte-americana, a Península de Baja California fica na placa do Pacífico. Já na costa se concentram as microplacas Ribeira do Pacífico, Cocos e Caribe. Assim, o México é uma região de intensa atividade sísmica, por estar então nesse Círculo de Fogo do Pacífico que eu sempre tenho falado aqui no canal e hoje. Teve mais um tremor, né? Um tremor de 7.1. Vamos torcer para que nada de ruim, né? Que não se tenha relato de vítimas diante de mais um terremoto no México. Bem, então eu fico por aqui. Se você está assustado com o que está acontecendo no mundo, comenta aqui embaixo o que você está pensando sobre isso. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!